Oi, gente, a nossa humana saiu. Então a gente vai assumir o papel dela. É verdade. Agora eu vou morder seu rabo. Ei, dá pra trocar meu rabo aí, né? Não, eu gosto do seu rabo. Ah, solta logo. Não. O que tá acontecendo aqui? Ah, gente, você saiu, então a gente assumiu seu papel. É verdade. E agora a gente vai assumir seu papel e vai gravar vídeos. É, isso mesmo que o Simba diz. Sei. Não é tão legal igual vocês acham. É sim, lógico que é. É verdade. É muito legal gravar vídeos. Eu só quero ver, eu vou deixar. Mas não é tão legal assim. Mas então tá, né? Quero ver se vocês vão gravar. A gente vai. Vai mesmo. Então tá, né? É difícil às vezes, porque você tem que ter muitas ideias. E também, no dia que você menos quer, você tem.